always on my mind and way out of my league. You were born to be on display, and I'm hard to read. I thought of you, hoping that the ripples would make you notice me, notice me. And now you're here, sunlight on the ripples, somehow you. Dona Maria, fala pra você. Hoje eu tomo banho, né, Dona Maria? É? Galera, nosso guia sumiu. Mas as pegadinhas dela aqui, ó. Ó, ó. As pegadinhas dela aqui, ó. Vamos seguir as pegadas do nosso guia, que o nosso guia foi embora. Largou nós pra trás. Como é que nós vamos embora agora sem guia? O nosso guia largou. Ah, a pegada do nosso guia aqui, ó. Ó. A pegada do nosso guia aqui. Acho que ela tá com aquele casal lá na frente lá. Acho que ela. Oi. Tá, tem bastante buraco, dá pra ver, galera. Tem bastante buraco aí, ó. Uma parte é um azul mais escuro, a parte é um azul diferente, tá vendo? Tem muito buraco aí, galera. Praia. É uma praia cheia de buraco de corrente, né? Toma cuidado, galera. Toma cuidado. E não tem salva-vida, não tem nada, hein? Então. Fica esperto, né, amor? Aí minha mão tá, ó. E eu não sou de tomar ferroada de borrachuda, hein. Tomou? Chega a tá vermelho coçando, hein. Os bichos não gostam de mim não, rapaz. Mas o bicho aqui é meio violento, viu. Tá viu? Nada bordoado, rapaz do céu. Você tá doido. Você tá doido, chama. Olha, galera, a Yasmin acabou de achar uma moeda aqui, não dá pra ver. Brasil. É, não dá pra ver se é cruzado, se é cruzeiro, se é que ano que é. É antiga. É antiga é mesmo. Eu lavei, eu tirei areia, mas... 50 cruzeiros. Eita! 50 cruzeiros, mas não dá pra ver. 50 cruzeiros. Não dá pra ver, precisar aqui a data que ela é, não. Show, vou tentar limpar, tirar essa sujeira aqui. E vender, ficar rico. E vender, ficar rico, né? Uma conta. Uma conta. Quem quiser comprar, né, vai leiloar. Quer comprar, galera? É. Em troco de um girabrequim? Vale mais, isso, meu filho, girabrequim. Chama. Aqui tem uma casa aqui, galera, ó. Tem gente que mora aqui, ó, tá vendo? Tem morador aqui também, galera, ó. Tem uma casinha aqui, ó. Rapaz, mora assim. No meio do nada mesmo, né, galera? Tem uma casa aqui, ó. Roupa no varal e tudo, você viu? Olha aí. Mora assim no meio do nada mesmo. A natureza só pra ele, né? A praia só pra ele, praticamente, olha lá. A praia do Celinho lá, a praia maior, a praia. Fala que é uma das melhores praias do mundo, né? Aquela ilha rachada. Aí treina a bolacha. A bolacha é você. Olha lá, galera, tem mais uma casa ali, ó. Tem mais uma casinha ali. Morador. Linda. Tá apaixonado a cor da água, né? Olha a cor da água, tá lá, galera. Tá linda a cor da água. Show. E essa areia aqui é uma delícia, galera. Essa areia é boa. Olha, assim. Ela não é aquela areia fina, fina, fina. E também não é a grossa, ela tá média, né, amor? E ela fofa. E ela é bem fofinha, né? Bem fofinha. Galera, ó, olha isso aqui. Isso aqui é uma delícia pra você fazer um buraco e sair a milanesa. Rapaz, coisa linda. Olha lá, as duas sentou, achou um banco pra sentar lá. Olha, tá. Que lindo aquele pedaço no final lá, hein, galera? Que maravilha, que maravilha. Espetáculo, hein? E o melhor, galera, é você andar nesse paraíso assim, ó. Olha, sem ninguém. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Parece que a praia é só nossa. Você, né, amor? Não é. Nem parece que nós tá em Batuba, né? Olha lá. Só nem é parece que nós tá em Batuba. Só tem um casal que nós encontrou na trilha. Tá no cantinho. E nós aqui, galera. Coisa linda de lugar. Coisa linda, coisa linda. É, rolês assim que eu adoro, hein, galera. Rolês assim que eu adoro. Top demais. Aí, galera, achamos o nosso guia. A Bela tava sentada ali, ó, com o casal ali, deitadinha na areia. Chegamos aqui no canto.
esquerda aqui da praia, galera, ó. Canto esquerdo aqui da praia. Tem um riozinho aqui, olha que lugar. Olha que lugar, galera. Que lugar maravilhoso. Lindo, hein? É. Olha que espelho de água. Meu Deus do céu. Que coisa linda, galera. Que susto que pisei no negócio aqui. Olha. Que coisa linda, galera. Caramba, cara. Que lugar maravilhoso, pessoal. Que lugar lindo. Vale a pena, galera. Sofri lá uns peixinhos lá. Lá no fundo lá. É sofrido chegar aqui, caminhar, mas vale a pena, né, galera? Vale a pena você, de vez em quando, fazer umas caminhadas dessas, conhecer uns lugares assim, né? Coisa linda, né? Vamos contemplar um pouquinho aqui. Curtir um pouco, né? Uns peixinhos lá. Vários peixinhos lá. Lindo, né? Bacana, tirar uma foto aqui desse canto aqui que merece uma foto, né? Merece uma foto, botar no Instagram, galera. Segue nós lá. Se refrescou, já entrou na água, já deitou na areia. Olha lá, tomando uma aguinha fresca. Coisa linda, né, galera? Show. Vida boa, né? Não tem um boleto pra pagar, né, fia? Tá de boa, né? Tranquilo, né? Coisa linda, olha lá. Sai que sai. Top, cara. Olha lá. Tá seca já. Aí, ó. Olha aqui, olha que bacana essa pedra aqui, galera, olha. Ela é bem bicuda pra cima, ó. A maré tá baixa agora, galera, aqui. Pelo jeito fica cheio de água, né? É, para a hora da maré baixa. Chegando um barco ali, não sei do que é, se é de pescador, se não é. Até aí, galera, tirando um... Descansando um pouco ali. Eu não consigo ficar muito sentado, então eu já tô andando aqui gravando com a... algum conteúdo pra vocês aqui, mostrando algumas coisinhas. Então vamos lá chamar a galera pra gente pegar o caminho de volta, né, galera? Já são 1h da tarde, não comeu nada ainda.
que embora aqui, ó. Acabou a água. Não tem comida. Não tem comida. Não tem uma barraca. É, Maria? Vai ficar, né? Uma subidinha de nada. Tudo que é bom dura pouco, né? Voltando já, já saímos lá do cantinho. Estamos voltando, né? Vamos lá. Atravessar a praia aqui, o problema não é atravessar a praia, o problema é o caminho lá, né? Vai devagarzinho, dá tudo certo, tudo sob controle. Dona Maria tá firme e forte. Ela falou que ela vai querer ir na próxima vez com nós. Né, Dona Maria? Na próxima vez você vai com nós, né? Pra onde? Dá um rolezinho desse. Ah, vai mais não. Ela falou que não quer nem lá na festa do pescador mais. Né? Nem lá na. Não quer ir na festa do pescador com nós, não? Nossa, é mentiroso, tem medo. Oxe, mas lá não tem lugar pra andar, lá é só na é feira. Lá é na feira, não tem lugar pra andar. Eu só levo sem lugar bom, Maria. Eu só levo sem lugar bom. Não, ele falou que era facinho. Você foi, você sacaneou, falou? Eu não sacaneei, não. Esqueci que era assim. Você falou que era facinho? Foi. Senão não tinha trazido minha mãe, né? Mas era fácil. Lá embaixo. Quando eu vim aqui, eu era uns 7, 8 anos mais novo, entendeu? Então pra mim era facinho. Agora tá ficando mais difícil. Uhum. Mas tá bom ainda. Eu tenho que subir carregando minha mãe. Nós não chegou? Nós não chegou? Se nós chegou, nós chegou. Galera, ela achou alguma coisa aqui que ela tá aqui olhando. Aqui tem um tempinho, ela tá indo pra cima, tá na árvore, que ela achou que tá na árvore. Eu não tô vendo nada, galera. O que você viu que tá aí? Olha a pose dela, ela tá com pose de caça. Ó. Não dá pra ver nada. Não dá pra ver nada, galera. Vê o que ela achou aí. Ó, pai. O que ela achou aí, galera? Ela tá olhando ali, ó. Vamos olhar pela sua visão aqui, né? Vamos ver se a gente vê. O que você tá vendo ali em cima? Ah, acabei de ver. Um sagui lá em cima, galera. Um sagui? É, um sagui. Vamos ver. Acabou de passar lá em cima, galera. Um sagui. Vamos ver se eu subi assim eles vêm. É sagui, galera. Alguma coisa tinha. Passou um saguizinho, só ver. Se não é sagui, é o esquilo. Mas eu acho que é um sagui. Eu vi lá na frente lá. Bora. Minha natural aqui. Viu, Dona Maria? Cheia da piscina aqui. Pode nadar que você não. Aqui você é mó afogado, não. É. Vai ficar até o pescoço a água só, olha. Olha. Olha, galera. Tem até uns peixinhos ali. Tá lindo, maravilhoso, hein? A água tá quente, hein? Ó. É um passarinho lá. Aí, passarinho barulhento. Bora, bora pegar? Já bora. Descansar todo mundo? Vamos embora.
aqui tá igual a Praia das Conchas, cara. Olha isso aqui. Olha, olha, galera. Olha, o que, que é concha tem aqui? Olha. Rapaz, olha aí. Cheio de concha. Parece farinha. Parece farinha, galera. Muita concha. Olha. Rapaz. Concha demais, galera. Concha demais. Aê, minha filha, vai. Ela quer ir embora já, velho. Tá louco pra ir embora. Vocês não vai pra lá junto? Bora, filha. Bora, a galera tá com fome. Vamos levar nosso guia embora, que o nosso guia já deu o horário dele, já, expediente já, viu? É? No, já encerrou o expediente do nosso guia já. Quer ir embora. Tem que pagar a hora extra pra ele. Nosso guia. O nosso guia, ela tá esperando nós. Olha como é que ela é boazinha. Ela vem aqui e espera nós chegar. Ela só começa a andar depois que nós anda. Viu? É guia mesmo, galera. Nosso guia. Tem que pagar hora extra pra ela. Tadinha. Bora. Fazer nosso caminho de volta, galera. Que aqui vai ser tenso, hein? Chama de problema. Vai, filho. Vai. Faz na frente. Que se tiver alguma cobra, alguma coisa, ela vê. É, dona Maria, fala pra você. Hoje eu tomo banho, né, dona Maria? Ficar falando que eu não tomo banho? Fala aí. Quem é que faz 2 dias que não toma banho? Fala aí. Cara dela. Ah, não aguento nem rir. Agora é bom. Você falar agora que ela não pode nem reclamar, amor. Dá a mão. Hoje ela toma banho, viu? Olha lá. Isso aqui é largado e pelado. Porque... É. Chama no problema. Daqui nós estamos de roupa. Chama, olha. Chama na escada, cara. Chama. Vai. Paga os pecados já da semana que vem inteira que você vai cometer. Dessa semana daí da próxima. Tem que dar, que eu não vou dormir aqui. Last year we went to the eye. I remember your smile reflecting the light. We didn't care what tomorrow would bring. There was only right now, the sun was alive. Can still see you walk down the shore, holding in all the secrets, kept me waiting for the answer.